ó, essa aqui já tá com ela porque ela amou o Max. Fez o quê? Mentira, gravação, fez o sinal. Quem ela fez de quem? O Max. Quem é Marcos? Ó, o bateu em mim, mas é parceiro. Ó, aí, ó. Seu aí. Você para de falar mentira aí, que não é mentira. O quê? Mentira, gente. Mentira o quê? Essa daqui, ó. Tá falando um negócio de mamãe. Tá ficando apaixonada, fissurada pro W. Pro W? É. Essa é verdade. O quê? W namora. Tá W namora. Por quê? Por dado? Não, o W tá ficando com a ruiva, não dá pra ficar não, com você. Não, você é louco, mas se ele não ficasse com ninguém, vai ficar com ele. Mas se ele fica, ixi, ele fez, se ele quiser, não, você sabe. Se ele quiser. Ah, mas ele tá ficando com outra pessoa. Você falou tudo, ele não vai querer. Agora vamos lá. Ele quer fazer eu chorar, ele quer fazer. Se liga aí, vamos aí. Amiga, você falou que o meu parceiro Fernandinho tinha um negócio pequeno? Eu? Falou, é. falou. E aí? Irmão, você falou que ia fazer o que com ela? Eu falei que ele é pequeno. Eu falei que ia passar ela na cama, que ia acabar com a vida dela. Sei. Fernandinho, você tá diferente. Eu taco no telhado, eu já coloco no ventilador. Você acha que ela ia aguentar quantos minutos você, Fernandinho? Ele não aguenta nem 5. Aí não tem nem como te defender, né? Aí você também. Mas só porque ele é pequeno, você acha que ele não passa de 5 minutos com você? Não, acho que não. Fala pra mim aí. Não, mas depende. Não, mas depende como você vai pegar ele. Se você for por cima, você vai derrubar meu suco. Você pode deixar ele sem respirar, alguma coisa assim e tal. Amiguinho, né? É maldosa ela. Você vai dar um bote ela. Nossa, mas aí, Fernandinho, que você pegaria essa menina aí, parceiro? Pegaria o treino do bota, louco. Hã? O jogo do treino tá bem longe, perto de mim. É, cara. Ela tem nem chance com você, né? Nem chance. Nem chance. Que é esse tipo de gente? Obrigado, meu Deus. Chegou dando em cima do Fernandinho, se lascou. Se fudiu. Na olha cara. Que mentira. Sabe o que ela falou pra mim lá no quarto? Meu sonho é ficar com o WE ou com o Fernandinho. Ficar com o WE ou quem? Ou com o Fernandinho. Se lascou, que eu não quero. Mentira. Dragão. Não ficaria com ninguém. Tipo assim, ó. Dragão! O Fernandinho. Ai! O Fernandinho não ficaria e o W também. Olha o Max lá. E agora? Meu pai. Sobrou o Da Vinci. Mas também não quero, não. Quer não, Davi? Mas também não quero. Carne muito disputada, eu deixo pra quem tá passando fome. Foi essa aqui que você fofou de noite, ou Da Vinci? Essa daqui? É? É daqui aí. Isso é um buguei. Deixa eu sair. E aí, vamos lá pra cima. Fica aqui. Vamos lá pra cima. E aí, Fernandinho? Vamos lá pra cima, já que você não quer essas meninas aí. Essas negas parecem essas coisas ruins. E? Ô, minha, você quase acertou no meu ouvido. Calma, Fernandinho, calma. E? Será que o Romão fechou o portão, que nem ele falou que ia fechar? Vamos lá ver? Não, não é muito longe, é muito longe. Vamos acordar ele. Não, não acordar ele não, nós estamos atrás de nega, mano. Não estamos atrás de nega. Mas você tá solteirão, meu Fernandinho? Tá? Tá nas pistas? Tá na pista, Fernando? Na pista, 320 por hora. Desde quando? Desde não sei quando. Assim, isso, chega a bater na cabeça já que eu deixo. Ela tá na mais, tá. Vai. Quebrou, Fernandinho. Cheguei, Fernandinho. Ah, mas que a gente presta? Ah, não, gente, não vou gravar assim, velho. Rui, eu vou te dar uma chance de pegar o mais galã da casa. Vamos dormir? Deita com ela aí, Fernandinho. Vamos dormir? Vai desembolar ou não vai? Você vai de um lado e vou de outro, entendeu? Demora, não vou me sai daqui, tem preto, não. Dois. Tem medo. Tem o quê? Tem medo? Medo, ela tem medo. Mas peraí. Vai lá, mano. Deita. E aí, Fernandinho? Aqui tem mais carne. É assim? Aqui tem mais. Essa aí é o frango. É o coxão mole. Tá, deixa eu botar a câmera aqui pra vocês. Quem é que tá aqui? Deixa eu colocar, cadê a camisa? Tá procurando aqui. Cadê quem? Oxe, aqui virou o quê mesmo? Oxe, virou um. Ela falou. Tá cheiroso, né? Um cheiro de comfort? Como é que é? É de roupa. Cheiro de merda. Queimou tudo aqui, nem liga nada. Deixa o nosso baralho improvisado, por favor. Ei, o Fernandinho veio. Blusa, por favor. Bicho, lascou. Coloca aí, então. Coloca aí. Você vai deixar botar a blusa? Coloca a blusa aí. Depois tem a vestida.
Agora que eu escutei. Não, bate na cara, Menandinho. Bate na cara. Você não tem amigos. Deixa aqui do outro lado. Banda de talarico. Ai, pro lado. Ele quer deitar em cima. Vai, Menandinho. Beija. Deixa a coberta aqui pra ninguém ver. Tá ao vivo ali. Mas quem é que vai beijar primeiro? É que a coberta, ninguém vai. Eu sou com o capacete, tá não. Ele é você, Menandinho. Ele que o coberta tá te. Você vai beijar primeiro? Eita, pega a coberta pra nós aí. Você para, viu? Ela aí, velho. Que isso, gente? Tira a cueca do Fernandinho. Toma não, né? Vocês pra não dar uma luta, entendeu? Coisa dela aí, Fernandinho. Que que é meu top, mentiroso? Tá dura. E japa? Ih, a japa tá gostando não. Eu mano. Tô. Eu tô Que? E aí, é minha cama aqui. É de quem? É Dani. Dani. Ah, aqui que é a cama dela. É. Puta, minha tia, você tá com essa cama. Vocês são todos sarnentos. Sai daí. Ô, louco. Ô, louco. Ô, louco, Fernandinho. Ela estava deitada lá no sofá, todos eles. É, não, não, gente. Sério mesmo, a cama tá limpinha, mano. Sério, infectada. Passa pra lá. Tira o chinelo daqui. Eu tô falando sério, para, sai. Ui, nojo. Aqui é de quem? Não sei. Aí vai deitar, aí vai deitar. Deita aí. Aí é da Cat. É da Cat, não, é da Cat. Não, da Nicole. Nicole assim. A Nicole. Ei, olha, cheirazinho. Pode sair da minha cama, entrega. Calma, pode sair. Não, não calma, é pra comer, pelo menos não é só hoje. Calma, Novena. Quem tá aqui de orelha, quem? Cai na frente também. Não, eu não tô com frio. Daqui, deixa eu pegar a perna. Sai, que eu quero me trocar. Eu te ajudo. Não quero ajuda. Depois de vocês atrapalhando. Garoto. Ei, Fernandinho, você vai pegar qual logo, Fernandinho? Pra encerrar o vídeo aqui. As três, igual o Gui vai chegar. Coitado. E você aceita participar da orgia do Fernandinho? Não. Vai ser espolongada assim. Vai ser espolongada. Vai ser espolongada assim. Oi, ó. Oi, Fernandinho, de boa, vai ser espolongada. E essa aí de toalha? E essa de toalha aí, Fernandinho? Caralho, que tatuagem bonita, viado. Olha isso. Tem que olhar mais de baixo, Fernandinho. Essa daqui do lado da. Ainda bem que eu me protegi. Olha a tatuagem aqui, cara. Que tá todo o que é isso? Fernandinho, deixa eu falar com você. Você viu? Bateu em minha nega aí, você viu aí? Pede desculpa. Fernandinho, deixa eu falar. Por que você tirou o seu lado da maquiagem? Você foi o único. Não, a tatuagem aqui. A dois, siga. Vamos dessa tatuagem aqui, eu vou dar um xeré. Ela ficou com ciúme. Ei, Fernandinho. Ela ficou com ciúme. Ela não gostou, não, desculpa. Eu entendo. Você. A outra perdeu e saiu correndo. Pois é. Isso aí é o quê? Isso aí é o quê? Pergunta ela onde ela anda passando esse sabonetinho, Fernandinho. Ô, menino, meus cílios! Tá com cheiro de cagante. Tá com cheiro de cagante. E aí, Fernandinho, e aí? Olha a cara da Java. É o quê? Vai. A cara da Java. Por quê? Porque tem que agir. Ei, vai lá. E você e o Fernandinho, como é que vai ser? Eu fui no Rio, não. Aqui já tá desembolado, não vem que atrapalha não, viado. Ah, foi bom. Aí. Aqui já tá no desembolo já, cara. Se ele ficar perguntando, aí vai desembolar tudo. E aí, Japa, vai ou não, Japa? Já tá combinado, é porque ela fez as câmeras, não vai falar, cara. Não, tá certo, não, na câmera se liga, não tá certo, porra, aí, ó. Ah... Estratégia. Bateu. Mas, ei. Tá vendo aí? Bateu. O neguinho vai esfarofar quem? Ah, ali. É o indinho do céu. Ela já tá descendo lá, ó.
E tu correu lá atrás de você, hein? E aí, viado, vai dar uma beijoca não? Mas pô, não gosta, mas você tá com a câmera ligada. Vai, vai, vai. Como que não gosta? Não, viado, você vai fazer mal menos aí? A Nicole, acho que ele quer beijar sua boca, lá. Eu vou esperar. Na maioria do seu pensamento, quase agora você tava pensando nisso. Ixi, eu tô falando do seu ouvido. Tudo que ele falar. Não quer, né? Tá certo. Ele tá esquematizando pra elas negar, pra depois... Bernard falou assim que você tem cara que não aguenta nada. A outra lá já desfarofou e já é o Fernandinho lá. Já tá torto lá embaixo. Ah, qual o nome daquela menina lá? A Suzana falou que o Fernandinho aguenta 5 minutos com ela. Acredita? Sabe o que, tá acontecendo com ela agora? Nós pendurou ela de cabeça pra baixo, ela tá de molho agora. Próximo vai ser você, vai ser pendurada aqui, ó. Já viu você? Já viu você voando? Mas aqui é vai ter uma. E aí, Fernandinho? Vamos voar daqui, ó. Você falou que era pra me gravar, que não sei o que, e você não tá fazendo nada? Você não tá fazendo nada no vídeo, cara? Não pode fazer ao vivo não, Vini. Não é assim não que funciona a parada. Mas você vai fazer com quem? Não, vocês, se acaso... Cinco, tem lá atrás cinco no quarto aqui, parceiro. Oferecimento. Ai, que linda! Você é tão fofa! Sai, cara! Tive a tatuagem aqui a última vez aqui. Que eu gosto dessa tatuagem, mano. Que isso? Que linda, né? Isso! Poxa, deixa eu ver também. Puxa, só mais um pouquinho. Mais um pouquinho assim, pro lado de lá, assim, ó. Só um pouquinho. Só mais um pouquinho assim. Por que você tem uma tatuagem no meio das pernas? Ou eu vi outra coisa. 3D, 3D. Ou eu vi outra coisa. Coisa linda, calma, vai correr, paixão. Não, mexe não, que é doidinho, aí é doidinho. Calma. Aí é doidinho. É doidinho, né? Doidinho fica bravo. É doidinho. Ai, que saudade. Ixi. Vamos matar essa saudade, vamos matar essa saudade. Ela falou que ela tava com saudade, que ela tá apaixonada. Vai lá. Não, vai você. O Zé Fichão. Você começa, você termina. Vai lá. Tu começa, vai. Quando você terminar, você dá uns olhos. Eu só tenho corpos pra um. Pra quem? Então, sou um tiro. Agora é sério. Agora nós dois aqui no papo, agora é sério. E o Jim bate fofo? Bate nada, bate doído. É, gente. Ele bate assim, ó. Bate doído assim, ó. Como é que foi? Eu socou na costela, o bagulho foi louco. Sério? Todos os gases que tava preso foi tudo pra fora, então. Nossa, meu filho, soltou, foi tudo pra até a boca. E o seu, qual o nome do seu lá? É. É. Qual o nome do dela? Deus. Alô, meu Tom, boa tarde. Tem como. Manda essa menina sair do quarto, manda sair do quarto. Ah, não, Deus, não. É o Gé, né? Aí, motor! Ei, se você não for liberar o Tony, se você não for liberar o Tony, sai do quarto, certo? Vai cagar que o Tony é meu, meu filho. Se você não for liberar o Tony, sai do quarto. O cara começa a tremer. Deixa ela brava, o Tony começa a tremer. Ai! Sai! Ela é igual o Pinch, ele deixa ela brava e começa a tremer. Não, ficou zoando não, velho. Deixa eu pentear seu cabelo. Não vai pentear. Não, vai pentear não. Vai pentear o cabelo da rua lá, ó. É. Ah, deixa eu falar. Enquanto vocês brigam, eu e lá, você vai adiantar um negócio no quarto. Vamos lá. Tá bom. Pela posição lá. Para. Se sair fora... Então, né, galera? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, deixa o like. Comenta o que você achou do Fernandinho. O Fernandinho tá atacante. O Fernandinho tá querendo pegar todas aí. É. Só que não vai pegar ninguém. É, nós estamos juntos, até o próximo vídeo.